unir comunidades em redes de produção e comércio solidário e ainda proteger a floresta amazônica? Isso se faz com tecnologia social. Redes de Produção Agroecológica e Solidária. Associação Paraense de Apoio às Comunidades Carentes, APAC. Cametá, Pará. Essa região ela tinha duas fontes econômicas de produção. O principal, que era a pimenta do reino, né, a grande monocultura, e a questão do pescado. Nós temos logo a 200 km a hidrelétrica de Tucuruí, que aí trouxe vários impactos ambientais e o pescado diminuiu em torno de 60%. E na pimenta do reino, o monopólio acabava tendo um comprador apenas, e isso trazia uma deficiência muito grande na agricultura familiar. Solução. As redes de produção agroecológica solidária se baseiam no plano de formação voltado ao viés da comercialização, de fortalecer propriedades consolidadas em agroecologia e poder ter empreendimentos econômicos e solidários nesse território. Então esse programa de formação ele surgiu a partir de um grande diagnóstico que a APAC realizou, né? E aí a partir daí surgia as interfaces, os temas prioritários a se trabalhar. Interação com a comunidade. Comecemos a participar com vários companheiros, várias comunidades. Essa APAC ela coloca os técnicos conosco para o campo, dá os ensinos, materiais, tudinho, e nós de lá aplicando nas nossas propriedades. Plantamos cupuaçu, piquiá, plantamos açaí, caju, abacate, temos laranjeiras, mangueiras. Então tudo isso são rendas que entram no orçamento na família. Hoje a gente vê que tem mulheres que se mantêm, que têm a sua renda familiar, né, que têm seu próprio dinheiro, né, com a venda dos seus produtos. Foi uma troca de experiência das mulheres, né, se uma sabia fazer um doce, ensinava, convidava todas, a gente se reunia e repassava. Aí a gente aprendeu a utilizar as nossas frutas daqui da comunidade. Essa implantação aqui na nossa comunidade começou a partir da formação. E meu pai passou a ser um multiplicador de piscicultura, né? Depois que nós passamos da formação para cá, o campo, aí nós trabalhamos em grupos e hoje nós temos 20 e tantos tanques aqui. A APAC sozinha nunca ia conseguir desenvolver um programa de formação. Primeiramente, do lado do movimento social, do outro lado a universidade, que vem com o aspecto da pesquisa, pesquisar o campo agroecológico, o que poderia ser implantado nesse território que ia trazer, de certa forma, um desenvolvimento sustentável para essas comunidades, agregando valor, gerando renda, gerando segurança alimentar. É muito importante essa troca de saberes, essa produção de novos saberes, porque isso rebate, sobretudo, na perspectiva de desenvolvimento regional, que é o que a gente vem atuando e defendendo com a universidade nessa região. Transformação social. Esse projeto ele tem beneficiado vários setores das questões sociais. O pastoral da criança, que foi beneficiado por esse projeto, recebendo produtos da agricultura familiar, gerando renda para essas mulheres, gerando renda para outras comunidades e 11 mil crianças recebendo produtos. Hoje a mulher ela não é vista mais como a dona de casa, ela é vista como uma pessoa que contribui na renda familiar, né? Temos ajudado a diversificar a propriedade, a área da mandioca, a área da preservação, a área de reflorestamento, isso já temos aqui no Caripi. Só em 2 anos foram mais de 200 árvores plantadas, frutíferas, árvores florestais e tudo de semente dessa região. Nós estamos preparando um campo para os novos, para a nossa juventude, para as nossas crianças, e não tem outro modelo. O modelo é esse. Reaplicação. Nós tivemos aqui em 2009 9 países da América Latina visitando essa experiência, trocando experiência. Então a gente tem o prazer e queremos que ela realmente vá para outros locais. A nossa vontade é que ela saia daqui, que ela vá para outros horizontes. E a gente acha que é possível, que ela é de fácil transformação social. Empório Solidário, dignidade e respeito na cesta básica das famílias. Milhares de famílias brasileiras sobrevivem de doações de cestas básicas. Muitas vezes, para ter o alimento, elas passam por humilhação e revolta. Em geral, a distribuição de alimentos, de doações, de cestas básicas, de campanhas públicas, né, privadas, no Vale de Jequitinhonha, sempre foi muito, que marcava, muito caracterizava, eram filas enormes, né, que começa a se formar de madrugada, as pessoas passam lá um dia inteiro na fila para depois receber um saco de comida que em geral era jogado sobre eles. Mas em Araçuaí, Minas Gerais, um novo ingrediente entrou na cesta básica, o respeito. O projeto Empório Solidário, ele surgiu com as apresentações do Coral dos Meninos de Araçuaí, né, onde o ingresso era 1 quilo de alimento. E nós ficamos muito preocupados como esses alimentos seriam doados. Então a gente pensou numa forma mais digna, mais solidária, né, mais cidadã de distribuição. O Empório Solidário, ele representa para a gente muito mais do que um modelo de distribuição de alimentos, né? Então o espaço é como se fosse um supermercado de verdade, onde os alimentos estão dispostos, bem organizados nas prateleiras, onde as pessoas que recebem, as famílias beneficiadas, recebem com carinho. O primeiro passo foi selecionar as famílias. As instituições de assistência que cuidavam das pessoas necessitadas fizeram os levantamentos, fizeram as classificações, né, quais são as pessoas, as famílias mais necessitadas, estabeleceram-se vários níveis. Cada beneficiário recebeu um cartão magnético com nome e identificação. A equipe, que é formada pelos agentes comunitários de educação, mãe e cuidadoras, recebe as pessoas, confere o número de documento com o cartão e a partir do momento que as pessoas entram no empório, começam a escolher seus alimentos. E os agentes auxiliam, né, para ler o que cada família tem direito, porque algumas pessoas não sabem ler, e quando termina a feira, dá baixa no computador e aí marca a próxima entrega. A participação em núcleos de produção como esta Fabriqueta de Biscoitos foi uma das contrapartidas exigidas das famílias. A ideia é que a gente garanta, né, uma forma digna, né, aproveitando, né, os recursos que tem e resolver, né, começar a pensar que esse país, né, ninguém, né, primeiro precisa passar fome por falta de alimento. Mais de 90 mil quilos de alimentos foram entregues a 170 famílias cadastradas. A minha família andava passando necessidade e com a feira agora melhorou bastante. Para o Centro Popular de Cultura e Desenvolvimento, a experiência vale para outras comunidades. Uma forma absolutamente simples de ser reaplicada, multiplicada e adotada em todos os lugares desse país, porque requer coisas simples, né? O que nós fizemos foi montar um pequeno programa de computador, usar os diagnósticos que já existem, né? Criar os níveis e criar um espaço, né? Pode ser qualquer da comunidade, que sirva para receber de forma digna as pessoas. Metodologia Themis de acesso à justiça, garantindo direitos e cidadania para a mulher. Aos olhos da justiça, todos deveriam ser iguais. Infelizmente, para as mulheres, isso nem sempre é verdade. Eu montei um projeto para uma associação de capoeira que se chamava Brinca Poeirando, que a gente mesclava capoeira com brincadeiras. Muitas crianças chegavam agredidas, machucadas. Eu comecei a perceber que tinham mães que eram agredidas pelos seus maridos. E eu parei e pensei, o que eu posso fazer? Só que eu não tinha orientação jurídica nenhuma, eu não sabia onde achar os direitos, eu desconhecia os direitos humanos. Rosângela encontrou o apoio que precisava em uma metodologia inédita, que ensina às mulheres o caminho do acesso à justiça e à cidadania. A Themis surgiu a partir da ideia do próprio mito da igualdade, de que todos somos iguais perante a lei, né, do sujeito universal de direitos, e o quanto isso não é real quando recai nas mulheres, né, o quanto não é possível, o quanto essa verdade, essa igualdade não é verdadeira, né? Então a tentativa foi romper um pouco com isso. Um dos principais objetivos da metodologia Themis é a capacitação das mulheres para se tornarem promotoras legais populares. Os cursos, eles buscam professores, facilitadores voluntários, né? Que são advogados, procuradores, promotores, juízes, parceiros da Themis, que então vão até o local onde as promotoras estão, até para ver uma troca, para ser uma capacitação de mão dupla, para que eles também compreendam a realidade dessas mulheres. O curso ele tem vários módulos, né? Tanto na área do direito, da estrutura do poder judiciário, direito de família, as relações raciais, as relações de gênero, né? A capacitação começa desde cedo. Foi criado o programa das Jovens Multiplicadoras de Cidadania, que consiste num curso de capacitação, de formação e de multiplicação. Jovens da periferia de Porto Alegre, de vários bairros, se encontram 2 vezes por semana, onde vários assuntos são discutidos, DST, sexualidade, gênero, acesso à justiça, informações das mais variadas, onde elas se tornam jovens multiplicadoras de cidadania. Depois de capacitadas, as mulheres são estimuladas a implantarem serviços de informação à mulher em suas comunidades. Sim, o serviço de informação à mulher é uma tentativa de que as outras mulheres da comunidade também consigam acessar a justiça, consigam saber dos seus direitos. Porque no serviço de informação à mulher, as promotoras legais populares fazem um plantão de atendimento. Desde que foi implantada, a metodologia já formou 250 mulheres e 50 jovens, só em Porto Alegre. E a minha vida, enquanto Rosângela, mudou. E não só a minha, mas das pessoas que estão à minha volta, porque eu explico, eu abro a Constituição e mostro, está aqui. Eu acho super importante a gente conhecer os nossos direitos, porque só assim a gente pode estar lutando por eles. E eu gosto muito do trabalho que a gente faz como Jovens Multiplicadoras de Cidadania, porque a gente está levando as informações que a gente recebeu para outros jovens que não tiveram a mesma chance. Cada mulher capacitada torna-se também uma multiplicadora da metodologia. Lá dentro da Themis eu tive uma orientação, eu tive cursos, eu tive palestras, seminários e outras coisas que me ajudaram, que me possibilitam hoje eu ajudar as pessoas com muito mais veemência nas minhas palavras, porque eu tenho certeza do que eu estou falando, eu sei muito bem onde procurar os direitos. E sei como multiplicar isso aí de forma positiva para a sociedade. Para saber mais sobre esta e outras tecnologias sociais, acesse www.fundacaobancodobrasil.org.br.